E galera, vamos lá, né, começar aqui um super evento, um super evento para o concurso de agente penitenciário do Estado do Ceará. Certo? O evento aqui é para o concurso de agente penitenciário do Estado do Ceará. O governador anunciou aí, né, que o edital está próximo, está próximo, portanto, intensifique os seus estudos, viu? Intensifique os seus estudos. Qual é a intenção aqui? A intenção aqui é abordar um tema polêmico, cara. Um tema polêmico, de, todos, de todas as formas. Qual é a situação, professor? Vamos abordar aqui o tema visitas, tá? Tema visitas de preso. Tá? Quais tipos de visitas existem aí no regimento geral? Quais são as hipóteses de suspensão ou restrição da visita? Qual é o prazo? Qual é o prazo da suspensão ou restrição da visita? A visita poderá ser reduzida? Isso é boa, viu? A visita poderá ser suspensa pelo coordenador? Isso também é boa. E é isso que nós vamos abordar aqui, tá? E é isso que nós vamos abordar aqui. Trouxe o tema visitas, tá? Para quem não me conhece, meu nome é Aires Barros, sou professor aqui do curso Agora Eu Passo na matéria de conhecimentos específicos portaria 1220 lei 14.582 e suas atualizações de 2016 e o estatuto do servidor lei 9826 de 74 beleza vamos aqui para Lousa né vamos aqui para Lousa vamos aqui para Lousa Aires Barros vamos aqui visita de preso visita de preso visita de preso Aqui o vermelhinho. Vamos lá. O tema visitas. Visitas. Visitas de preso. Vou fazer uma introdução, vou fazer uma introdução de onde esse tema está no seu regimento geral, certo? De onde esse tema está no regimento geral. Vamos lá. Ele tem previsão no regimento, no regimento Lá no artigo 5010, tem previsão também no seu regimento, tem previsão também, no seu regimento, no artigo 57, incisos 1, e 6, tem previsão também, olha só, tem previsão também em uma parte específica lá no artigo 139. Temos aqui diversas diversas previsões das visitas no regimento geral. Aqui eu estou falando do regimento geral, portaria 1220. Beleza? Visitas também tem previsão, olha só, na lei de execução penal, lei 70 e 2 10 de 84. Se você está acompanhando as minhas aulas pelo curso, agora eu passo. Olha que eu sempre faço referência à LEP. Por quê? Porque o regimento geral, ele é baseado na LEP, tá? O regimento geral é baseado na LEP. Então a minha base legal, a minha base legal é a Lei de Execução Penal. Beleza? Lá na LEP eu tenho previsão no artigo 41. Artigo 41. O artigo 41 da LEP, inciso 10, diz que é direito do preso receber visita do cônjuge, companheiro, parentes e amigos em dias determinados. Portanto, uma visão geral. Vamos focar aqui por enquanto no teu regimento. Vamos focar aqui, por enquanto, no teu regimento. O que é, onde que está, onde que está o tema visitas no teu regimento geral. Vamos lá, viu? Isso aqui é uma introdução, pessoal. É uma introdução, tá? É uma introduçãozinha. Visitas. Lá na parte de contato externo. Lá na parte de contato externo. Lá na parte de contato contato externo Lá na parte de contato externo, eu tenho eu tenho correspondência correspondência escrita, tenho meios meios de comunicação. E olha só, tenho visitas. Olha só, tenho visitas. Visitas, portanto, no teu regimento? É um dos meios. Visita, portanto, é um dos meios de contato com o mundo externo. Contato com o mundo exterior. Ficou muito alto, né? Beleza, aqui, vamos lá. Visitas, portanto. Visitas, portanto. Visitas, portanto, é um dos meios de contato com o mundo exterior. Só preencher de novo aqui, mais é bonitinho. Contato externo por meio por meio de correspondência escrita por meio dos meios de comunicação. Meios de comunicação. E olha só, as visitas. As visitas. Três formas de contato com o mundo externo. Três formas. Portanto, eu posso afirmar que as visitas fazem parte, né? É um dos meios de contato com o mundo externo compreso. Tá? É um dos meios de contato externo do preso. Só para contextualizar, tá? Meios de comunicação: Meios de comunicação através de TV, através de rádio e acesso né, a livros, jornais, periódicos. Certo? Rádio livre e rádio difusão. TV coletiva e particular. Não se preocupe, tá? Não se preocupe com, agora, nessa aula. Não se preocupe com o tema correspondência escrita e não se preocupe com o meio de comunicação. O foco aqui é a visita. O foco aqui é visita. Professor, não está no material disponibilizado. Beleza, não está. Por quê? Porque o foco é visita. Isso aqui é só para você, isso aqui é só para você se situar. Saber do que eu estou falando. Meu de comunicação. TV. Rádio. Livros, jornais, periódicos, TV tanto de uso coletivo como de uso particular, rádio, rádio livre e rádio difusão. O foco aqui, ó, visita, tá? Visita a partir do artigo 139. O artigo 139, o artigo 139 anuncia as visitas ordinárias. O artigo 139 anuncia as visitas ordinárias. Lá diz que são modalidades de visitas, visitas comuns e visitas íntimas, tá? O artigo 139 anuncia as visitas ordinárias, beleza? Portanto, vamos pra cá. O tema do nosso evento, o tema do nosso evento é esse visitas, tá? O tema, visitas, com previsão nos seguintes artigos e dentro do regimento, tá aqui, ó. Um dos, um dos meios de contato com o mundo externo do preso. Visita, portanto, um dos meios. Um dos meios. De contato com o mundo externo. Beleza, um dos meios de contato com o mundo externo. Vamos para cá. Vamos focar no nosso tema. Vamos focar no nosso tema. Tanto o regimento como a lei de execução penal, tanto o regimento como a lei de execução penal, eles trazem a visita como o direito do preso. Visita um direito do preso. O que que isso quer dizer? Qual é a finalidade da visita? A finalidade da visita é fortalecer, fortalecer o vínculo afetivo. Né? Um dos objetivos da Lei de Execução Penal é a ressocialização. Ressocialização é um dos meios, né? é um dos objetivos, desculpa, é um dos objetivos de ressocializar. Né? Um dos objetivos da Lei de Execução Penal que é a ressocialização do preso. Né? Visita, portanto, tem por finalidade fortalecer os, os laços afetivos, né? aproximar a massa carcerária dos seus familiares. Inclusive, tá? Inclusive, o preso, o preso no regime semi-aberto tem, pode, pode sair da unidade prisional para visitar a família. Uma das formas de benefício legal. Certo? Aí vamos aqui, ó. Visita de preso, beleza? Vamos começar a contextualizar de acordo com o seu material. De acordo com o seu material. Vou partir desse pressuposto. Vou partir desse pressuposto. Vou partir desse pressuposto. Vou partir desse pressuposto. pressuposto. Que estamos nas visitas, no artigo 139 visitas, artigo 139. O que é que diz, né? O artigo 139 traz duas modalidades de visita. Artigo 139 traz duas modalidades de visita. Tem uma visita Tem uma visita tenho a visita comum e tenho a visita íntima. Tenho a visita comum e tenho a visita íntima. Isso no artigo 139, que, como eu afirmei, trata das visitas ordinárias. Professor, não existe. Existe essa palavra no regimento, concordo. Isso aqui é interpretação nossa, viu? Visita ordinária. Por quê? Porque o regimento geral também traz a previsão, olha só também traz a previsão da visita extraordinária. Da visita extraordinária. extraordinária. Visita extraordinária está de forma né? Está bagunçada, digamos assim, no teu regimento. Visita extraordinária, que será agora o foco, visita extraordinária está lá no artigo lá no artigo 19, inciso 15. Está no artigo está no artigo 57, inciso 6 e está no artigo 145, parágrafo 2º. Isso aqui é a previsão no teu regimento da visita extraordinária. Você vai entender ao final dessa aula por que que essas são visitas ordinárias e essa aqui extraordinária. Beleza? Visita extraordinária e ordinária. Vamos aqui para nossa telazinha para a gente contextualizar. Temos aí, ó, sobre as visitas tipo, natureza e procedimento. Vou começar, portanto, seguindo aí a ordem: visita extraordinária. Artigo 19, inciso 15, diz ao diretor da unidade compete, olha só, autorizar visitas extraordinárias em casos especiais nos termos desse regimento. Tenha calma que eu vou dar um exemplo. Tenha calma que eu vou dar um exemplo. Artigo 57.6. Constituem regalias, constituem regalias. Concedidas aos presos em geral. Anote aí, ó. Preso provisório e preso condenado. PPPC, viu? Preso provisório e preso condenado. Dentro da unidade prisional. Adianto desde logo. Regalia só pode ser concedida dentro da unidade. Aí tem inciso 6, né? Visitas extraordinárias. Devidamente autorizadas pela direção, se, olha a condição: se comprovada a sua necessidade e relevância, beleza. Artigo 145, parágrafo 2. Em caso excepcional, olha só: em caso excepcional, a administração pode autorizar a visita extraordinária devendo fixar o tempo de sua duração. Primeiro, vou dizer por que que essa é extraordinária e essas duas são ordinárias. Você quer ver bonitinho? Deixa. O Or... ordinárias. Repito, viu? Isso aqui não tem no seu regimento é uma interpretação, nossa. Essa aqui é extraordinária e essas duas são ordinárias. Por quê? Porque a visita comum, visita comum, vamos ver ainda hoje, tá? Vamos ver ainda hoje. Ela tem um dia, ela tem um dia fixo, né? Tem um dia fixo, tem um dia fixado no regimento geral. O regimento geral diz que as visitas comuns ocorrerão preferencialmente Preferencialmente às quartas e ou domingos. Traz de forma ordenada, de forma ordenada, dois dias fixos. Dois dias fixados no estatuto, no regimento, desculpa. Visita íntima, visita íntima, de acordo com o regimento geral, portaria 12 20, ela será mensal. Ela será mensal. Perceba, olha só. Ela é ordinária porque ocorre em ordem. Quarta e ou domingo e mensal. Essa aqui é extraordinária. Por que, que ela é extraordinária? Porque não tem dia prefixado no regimento. Não tem dia... Pré-fixado no regimento. Pessoal, só lembrando, tá? Só lembrando. Para a sua prova, você vai levar a letra da lei. A letra da lei do teu regimento. Aqui é um evento estamos explanando o conteúdo, tá? Estamos maximizando o teu campo de visão. Beleza? Estamos maximizando o teu campo de visão. É porque a gente pressupõe que você já sabe a letra da lei. A gente quer te dar uma informação a mais, tá? Quer lá por cima. Beleza? Vamos lá. Visita extraordinária. Não tem dia prefixado no estatuto. Por isso que ela é fora da ordem. Por isso que ela é fora da ordem, tá? Professor, você inventa muito. Não invento nada, meu. Isso aqui é pra gente otimizar o nosso tempo, nosso estudo. Maximizar o teu campo de visão. Vamos sair da mesmice, viu? Esse será um dos concursos mais concorridos do estado do Ceará. Fazendo a comparação com a APM, né? Na APM deu em torno de 75 mil inscritos. Esse aqui vai superar, viu? Vai superar. A galera aí que não se deu bem por algum motivo na APM, vem para cá para fazer o concurso de AGPEN também, viu? Vamos, portanto, nivelar por cima. Concordo, letra da lei. Mas vai é por mim, umas 10 questões, 12, o nível mais, né? Será cobrado o nível? um pouco mais elevado, justamente para diferenciar os candidatos. Não se engane, será um concurso totalmente diferente do concurso de 2011. Só para você ter uma noção, para cá, ó. Lá em 2011, lá em 2011, quando eu fiz esse concurso, fui aprovado em segundo lugar, o salário era R$ reais, claro não, remuneração, desculpa. R$ 1.900. Reais. Categoria esquecida. Categoria esquecida. Na época, na época, deu em torno de 27 mil inscritos. 27 mil inscritos. Hoje, o sistema penitenciário está em acessão, cara. Olha que legal, está em crescimento. Nunca se viu tanto investimento como ocorre hoje no sistema prisional. Os motivos estão aí na mídia, né, cara? Enfim, hoje. A sua remuneração quando você assumir em 2018 vai estar ó, sua remuneração R$ 4.500, com a possibilidade de você realizar o aero, a Bona especial por reforço operacional, mais R$ 1.200. Ou seja, tu vai trabalhar um dia e folgar três, vai ter uma remuneração de aproximadamente R$ 5.700. Trabalhando sete vezes por mês. Meu amigo, que tem de gente fazendo esse concurso público. Já falei, né? Até a minha mãe vai fazer. Minha mãe, 5.700 reais. É outro concurso, não se engane, viu? É outro concurso, não se engane. E a intenção aqui é nivelar por cima mesmo. É dar uma informação diferenciada. Uma informação que você não vê por aí não, viu? Porque o que é que você está acostumado a ver? Visita extraordinária, comum, e íntima. Mas você nunca parou para pensar por que, que essa é extraordinária e por que que essa é ordinária? Agora você sabe, beleza? Extraordinária. Vamos lá. A quem compete? A quem compete autorizar visita extraordinária? Artigo 19, inciso 15. Olha só. Ao diretor da unidade compete autorizar visitas extraordinárias. Em casos especiais, portanto, compete, compete ao diretor, compete ao diretor, compete ao diretor, compete ao diretor. em casos especiais. Vou te dar um exemplo, tenha calma. Vou te dar um exemplo, tenha calma. Artigo 57,6. O artigo 57.6 anuncia anuncia que a visita extraordinária é uma regalia. Visita extraordinária é uma regalia. A natureza de regalia. Como você bem sabe, como você bem sabe, regalia é uma das formas de recompensa. Para cá, para não ficar conceito vago. Para cá. Recompensas, tá? Recom. Recompensas. Tem vista, tem em vista... Tem em vista o bom comportamento do preso, o bom comportamento, sua colaboração com a disciplina e sua dedicação ao trabalho. Recompensas. Tem visto o bom comportamento, sua colaboração com a disciplina e sua dedicação ao trabalho. São formas de recompensa, formas de recompensas. Formas, elogios e a concessão de regalias. Estou te dizendo Onde nós estamos? Estamos aqui, ó. Recompensas. Tem em vista o bom comportamento do preso, sua colaboração com a disciplina e dedicação ao trabalho. Formas. Regalias. Para cá. Portanto, artigo 57.6. Visita extraordinária, fora da ordem, é uma regalia. É uma regalia concedida ao preso que tem bom comportamento. Se de, colabora com a disciplina e se dedica ao trabalho. Apenas os presos que têm bom comportamento colaboram com a disciplina e se dedicam ao trabalho, têm direito à regalia de visita extraordinária. Isso na parte teórica, pessoal. Teoricamente. Beleza? Portanto, concessão de regalia. O artigo 145, parágrafo 2, anuncia em casos excepcionais, ou seja é uma exceção em caso excepcional a administração poderá autorizar a visita devendo fixar o tempo devendo fixar o tempo de sua duração. Só para você entender. Visita comum que vamos falar ainda hoje, visitas comuns. Elas têm um horário. Elas têm um horário. Qual é o horário? Inicia-se, inicia-se às 8, se estende às 16 horas. Portanto, ela tem uma ordem. Ela tem uma ordem diferente da visita, diferente da visita extraordinária, que a administração deve fixar o tempo de sua duração. Beleza, professor. Se eu falo que visita extraordinária não está no artigo 139, não está no artigo 139, porque ela não é uma visita ordinária, é uma visita extraordinária. Diz que é concedidas em casos especiais, é uma regalia ou exceção. Então eu quero um exemplo. Beleza, vamos lá. Imagine você, tá? Imagine você, agente penitenciário, está no seu plantão. Chega uma senhora, uma mãe de um preso, tá? Uma mãe de um preso. E ela diz, né? ela diz, seu diretor. Olha só, seu diretor. Seu diretor, faz tempo que eu procuro meu filho. Faz seis meses que eu venho procurando pelo meu filho. Fui em delegacias, fui em hospitais, fui no IML. Nunca achei. Resolvi procurar nas unidades prisionais do estado de Ceará. E eu descobri que ele está aqui. Por favor, faz muito tempo que eu não vejo meu filho. Quero ver meu filho o diretor, o diretor, de forma excepcional, de forma excepcional, atendendo, aqui ó, escutei atendendo, atendendo a necessidade e relevância. Atendendo à necessidade e relevância de forma excepcional, pode autorizar, pode autorizar a visita extraordinária, devendo fixar o um tempo de duração. O diretor pensa: Senhora Beleza, constatei aqui no prontuário do seu filho que ele tem bom comportamento, é um preso trabalhador e colabora com a disciplina. Ele satisfaz os requisitos das recompensas. E recompensa e a regalia é uma forma de recompensa. Atendendo a sua necessidade, e eu vejo realmente que a senhora está falando a verdade, atendendo a sua condição de mãe, a sua relevância, vou autorizar de forma excepcional a visita extraordinária. Vou autorizar. A visita extraordinária. No entanto, senhora, no entanto, extraordinária. No entanto, eu vou fixar o tempo da sua visita em 30 minutos. Em 30 minutos. Diferente ó, da visita comum, de 8 às 16. Não podendo ser superior a 8 horas. Vou fixar em 30 minutos. Aqui ocorreu a visita extraordinária. Deu para entender? Visita extraordinária, só para recapitular. Não é uma visita extraordinária, por isso que não está no artigo 139. É uma visita extraordinária porque não tem um dia pré-fixado. Vai depender da necessidade e relevância. Necessidade e relevância. Visita, portanto, como íntima. E a visita extraordinária extraordinária é uma regalia. É uma regalia. Finalizamos, portanto. Finalizamos, portanto, o tema Visitas Extraordinárias. Tá? Vamos dar continuidade e vamos falar da visita comum e da visita íntima. Aguarde até o final, porque eu tenho um quadro aqui, sinóptico, muito massa. O quadro é massa. Esse quadro vai falar das divergências, da suspensão ou restrição da visita e dos dias. O que é que eu estou fazendo aqui? Estou contextualizando para você entender. Não adianta eu chegar aqui para ti, colocar um quadro, sem você entender o contexto. Tá? Aqui é diferenciado. Beleza? Vamos aqui para. O nosso quadrinho. Vamos falar agora das visitas. Visitas. Capítulo 3, né? Das visitas. Como eu te falei, como eu te falei, visitas é um dos meios de contato com o mundo exterior. Tá? Artigo 139, repetindo, anuncia as modalidades de visitas. As categorias de visitas. Diz: as, visi as visitas aos presos. Se classificam sob duas categorias, as comuns e as conjugais, chamadas visitas íntimas. Artigo 140, artigo 140, artigo 140, diz: os presos poderão receber visitas de cônjuges, companheiros ou parentes em dias determinados, desde que registrados no hall de visitas do Estabelecimento prisional e devidamente autorizadas pela direção e se darão na forma especificada na portaria ou outra portaria que venha substituí-la. Artigo 145. As visitas comuns deverão ocorrer preferencialmente às quartas e ou domingos. Olha só: de forma ordinária, quarta e ou domingo, das 8 às 16. Encerrando-se o acesso ao interior das unidades às 14 horas, em período não superior a 8 horas, não devendo, olha que informação capciosa, não devendo coincidir com o dia destinado a visitas íntimas. Portanto, eu anuncio aqui, eu anuncio aqui, que é uma visita por dia de Porque ela tem uma ordem, ela tem uma ordem que é diferente das extra extraordinárias, como acabamos de anunciar. Vamos aqui falar da visita comum. Visita comum, artigo 145, 145. Vamos lá. Visita comum. Falamos já das visitas extraordinárias. Vamos tratar agora das visitas comuns. Visitas comuns. Visitas comuns, elas ocorrerão. Elas ocorrerão, preferencialmente, ocorrerão. preferencialmente preferencialmente às quartas e domingos preferencialmente às quartas e aos domingos como é que funciona professor vamos lá ela se inicia às oito se estende até às 16 horas. O acesso, o acesso às unidades encerra-se às 14. E não pode ser, não poderá ser superior a 8 horas. Isso aí está no seu artigo do regimento, não superior a oito horas. Visitas comuns. Quem poderá, quem poderá, quem poderá ser cadastrado como visita comum? De acordo com o artigo. Previsto no regimento geral, cônjuge, companheiro e parentes. Vamos aqui, ó. Só para você entender onde eu estou. Artigo 140. Os presos poderão receber visitas dos cônjuges. Companheiros e parentes. Isso aqui, até aqui, ó, pode anotar, está também lá no artigo, lá no artigo 41, 41, inciso 10, da lei de execução penal. Os presos poderão receber visitas, cônjuges, companheiros ou parentes, em dias determinados. Vamos para cá? Cônjuges. Companheiros e parentes, o mesmo texto, o mesmo texto, o mesmo texto está no artigo 41.10 da Lei de Execução Penal. O mesmo texto, tá? Até a parte eu grifei aí, determinados. Olha só, mais uma vez anunciando que se trata de visita ordinária. Por quê? Porque tem dias... Porque tem dias determinados. Entenda o contexto, que é melhor do que ficar tentando decorar. Deixa eu passar a minha prática do sistema prisional para ti, que eu te garanto que vai facilitar. Tem dois bisus aqui no final dessa aula, meu amigo, que não tem canto nenhum. Conge companheiros e parentes em dias determinados. Isso aqui é ordinário ou extraordinário? É óbvio. Ordinário. Beleza. De visitas comuns, quem poderá? Conge, companheiros e parentes em dias determinados. Para eles adentrarem a unidade, eles precisam. Eles precisam estar. e né? Autorizados pela direção. Autorizados pela direção da unidade prisional. Autorizados pela direção. Além disso, precisam estar registrados. Registrados no hall de visitas. Precisam estar registrados no hall de visita. Contextualizando, tá? Esse hall, essas visitas, devem ser cadastradas. E o cadastro será lavrado em até... 10 dias, em até 10 dias. Os devidos cadastros serão renovados, renovados a cada dois anos. A cada dois anos. E os cadastros serão preferencialmente ou obrigatoriamente biométricos? Vamos lá. Preferencialmente ou obrigatoriamente biométricos? Os cadastros serão preferencialmente biométricos. Preferencialmente. Preferencialmente biométricos. Vai cair na sua prova o quê? Obrigatoriamente biométricos. E aí? Tá certo ou errado? Tá errado. Vai marcar errado. Preferencialmente. Se fosse presencial, eu dava uma lapada na lousa agora. Todo mundo se assustava. Pode? Pode não, né? Tá um murro na lousa aqui. Tá. Preferencialmente biométricos. Preferencialmente biométricos. Portanto, aqui, ó, visitas comuns. Cônjuges, companheiros, parentes em dias determinados. Falamos de tudo, né? Beleza. Sim, o principal, tá, pessoal? Desculpa, o principal. Visita comum. Visita comum. Não deve. Não deve. Essa informação não deverá. Não deverá coincidir. Com os dias destinados à visita íntima. Não deverá coincidir com os dias destinados à visita íntima. Não deverá. Não deverá. Vai cair na sua prova o quê? Que poderá. Caiu na sua prova, olha só. Caiu na sua prova que poderá coincidir com os dias destinados à visita íntima, tá o quê? Tudo bem. Tá é errado. Não deverá. Eu vou explicar por quê. As informações aqui, elas são sincronizadas, tá? Você vai entender ao final. Vai entender ao final. Vamos lá. Portanto, aqui ó, finalizando, tá cá. Visitas comuns. O termo aqui, palavra-chave preferencialmente. Preferencialmente. Palavra-chave é preferencialmente. Caiu obrigatoriamente. Caiu obrigatoriamente, tá errado. Tá errado. E eu vou além, viu? Minha cara, eu vou além. Vamos aqui, ó. Questão, a sua prova, questão Questão potencial de prova, número 60. Última prova, última questão da sua prova. Vamos lá. As visitas comuns deverão ocorrer. Imagina que não tenho preferencialmente. Não tenho preferencialmente. As visitas comuns deverão ocorrer às quartas e aos domingos. Certo ou errado? Questão de prova. As visitas comuns deverão ocorrer. Às quartas e ao domingo, certo ou errado? Errado. Sabe por que, que tá errado? Sabe por que, que tá errado? Porque o termo aí deverá, o verbo, o verbo deverá, desacompanhado do preferencialmente, ele te dá uma noção de obrigatoriedade. Tá errado, tá errado. Deverão. Preferencialmente, preferencialmente, às quartas e ou domingos, beleza? Vamos aqui, ó. Visitas comuns, visitas comuns, as informações mais importantes para a sua prova, tá? É, são essas, são essas, vamos lá. Vamos tratar agora das visitas íntimas ou visitas conjugais. Visitas íntimas ou visitas conjugais visitas íntimas ou visitas conjugais. Vamos lá, professor, vem para cá. Visitas íntimas. Visitas íntimas. Primeira observação. Primeira observação. Procure aí na sua lei de execução penal. Procure na sua lei. De execução penal, lei 7210, onde tem a previsão da, da visita íntima. Vai procurar. Sabe por quê? Porque não existe. Não tem previsão. Olha só. Não. Não tem previsão. Na LEP, não tem previsão na LEP. Professor, você falou, eu lembro no começo da aula, que o regimento geral é baseado na lep, que as normas do regimento devem estar em consonância com a lep. É uma contradição? É não. Ah, é não. Se você assistiu a minha aula pelo curso agora, eu Passo, eu falei para você que os direitos do preso, os direitos do preso, estão em um rol exemplificativo. O rol de direitos é um rol exemplificativo. Existem direitos presos na lei de execução penal, na Constituição de 88, no Código Penal, em tratados internacionais. O teu regimento, o nosso regimento geral, pode sim acrescentar, pode sim acrescentar alguns direitos a mais não previstos na LEP. Mas olha só, visita íntima, visita íntima não está na LEP. Mas está no regimento. A pergunta é, primeira pergunta, primeira pergunta, qual é a natureza jurídica, natureza jurídica das visitas íntimas? Qual é a natureza? É direito? É dever? Regalia? Qual a natureza? Qual a natureza? Qual a natureza das visitas íntimas? Qual é a natureza? Vamos lá, natureza híbrida. Ou mista? Professor você inventa demais. É isso mesmo, aqui o nível é por cima, viu? Aqui se acostume. O nível é lá em cima. Vamos sair da mesmice de letra da lei, porque isso aí todo mundo já sabe. Pessoal, na boa, sim, eu falo sem medo de errar. Até solta aqui o piloto. Na boa, regimento geral, a galera se garante mesmo. Dá raiva, da raiva da aula de regimento geral, porque todo mundo já sabe. É tão comum, tão, tão simples, todo mundo já sabe. Qual é a minha função aqui? É trazer informação diferente, uma informação a mais. Porque se for para eu repetir, na boa, de coração, de coração. Se for para eu repetir exatamente o que está dentro da lei, colocar aqui no quadro, isso qualquer um faz. Você pode fazer isso. Não precisa do meu auxílio para eu ler o artigo e colocar aqui. Não precisa disso. Qual a intenção aqui? Sincronizar as ideias. Te dar uma informação a mais. Senão não teria função útil nenhuma aqui com você. A intenção é justamente essa: dar uma informação a mais e nivelar por cima. Porque eu aposto que de regimento geral. Da portaria 1220. Vai cair umas duas questõezinhas assim, ó. Para derrubar, como diz aí meu amigo Lucas Neto, para derrubar mais de 300 mil, mais de 30 mil candidatos. E você vai acertar. Você vai acertar. Tem natureza híbrida ou natureza mista? Por quê, professor? Tá inventando Tô, Pronto, tô inventando. Eu invento tudo. Eu invento tudo. Tem natureza mista por quê? Porque ela pode ser tanto. Pode ser tanto uma regalia, pode ser tanto uma regalia como um direito. Professor, por favor, contextualize. O senhor fala direto. Vou contextualizar. Vamos lá. Vamos aqui, ó. Voltar para o seu quadro. Visita íntima aqui, não. Lá pro finalzinho no começo. Diz aí, ó. Lei de execução penal constituem direito do preso, visita do cônjuge, da companheira, de parentes e amigos em dias determinados. Como eu te falei, até aqui é o mesmo texto lá do artigo 140 do Regimento Geral. Aí diz aí 150... artigo 56: São recompensas, elogio e concessão de regalias. Parágrafo único: A legislação, olha só, cara, olha só, olha só, a legislação local entenda legislação local. No nosso contexto é o quê? Tudo bem. Portaria 1220 de 2014. A legislação local e os regulamentos estabelecerão. Olha só, cara, a natureza e a forma de concessão de regalias. Lá no artigo 57, lá no artigo 57, inciso 1, diz que o preso tem direito, é uma regalia concedida ao preso a visita íntima. Artigo 57, inciso 1. É direito, é uma regalia concedida ao preso a visita íntima. Para contextualizar de novo. De novo, temos as recompensas que também tem previsão também tem previsão lá na Lei de Execução Penal, no artigo 56, as recompensas que tem em vista tem em vista o bom comportamento bom comportamento colaboração com a disciplina, ou seja, deve ser um preso disciplinado e sua dedicação ao trabalho. Tenha visto o um bom comportamento, colaboração com a disciplina e dedicação ao trabalho. São formas de recompensa. Formas de recompensa. Elogios e concessão de regalias. Visita íntima, está aqui, ó. Regalias. Artigo 57, inciso 1. Olha o que eu estou fazendo. Presta atenção. Presta atenção. Presta atenção. Estou fazendo a sincronia. Da Portaria 1220 com a Lei de Execução Penal. Sabe por quê? Porque eu afirmei, eu afirmei que não tem previsão na Lei de Execução Penal visita íntima, é verdade. Afirmei também que os direitos do preso têm um rol exemplificativo. Show de bola. E isso significa que a legislação local voltar para lá, daqui a pouco legislação local pode acrescentar outros direitos que foi que o nosso regimento de forma inteligente fez acrescentou dentro das regalias a visita íntima agora tudo faz sentido vamos voltar para cá artigo 56 da lei de execução penal são recompensas o elogio e a concessão de regalias a legislação local portaria 1220 os regulamentos estabelecerão a natureza e a forma de concessão de regalias. Portanto, agora tudo faz sentido, professor. Tudo faz sentido. Natureza mista, híbrida. Por quê? Porque ela é um misto, porque ela é um misto de direito, é um misto de direito barra regalia. Aliás, é isso mesmo. Direito barra regalia. Direito, porque, professor? Vamos aqui, ó. Lá para o artigo 154. A visita íntima. Olha só, visita íntima. Constitui um direito. Caraca, professor. <laughs> pra cá. Portanto. Visita íntima, de acordo com o artigo 154, também é um direito. Caralho, que aula show, meu irmão! Estamos ó, contextualizando tudo. Olha só, pegamos dois artigos aqui dois artigos. Falamos de natureza, falamos da lei de execução penal, falamos das recompensas. A gente está sincronizando todo o regimento. Como eu te falei, a aula aqui é diferenciada. Sua prova, letra da lei. Mas a intenção aqui é te dar uma informação a mais, cara. A intenção aqui é maximizar o teu campo de visão, não sair dessa mesmice de letra de lei. Lê a lei, escreve. que é diferente. Aqui é diferente. Natureza híbrida, mista, porque é um direito e regalia. Professor, tá bagunçando tudo. Puta que pariu. Como que é um direito e uma regalia? Presta atenção. Tem direito. Olha só, tem direito. Tem direito à regalia os presos que têm bom comportamento, colaboram com a disciplina e se dedicam ao trabalho. Ah, professor, agora faz sentido. Tem direito à regalia, visita íntima, o preso que tem bom comportamento, colabora com a disciplina e se dedica ao trabalho. Tudo sincronizado. Tudo sincronizado. E aí, tá certo ou errado? Tá certo, né? Agora tá certo. Agora tá certo. Natureza tudo sincronizado, tudo sincronizado. Beleza, professor. Por que que o senhor na aula, aliás, alguns minutos atrás, por que que o senhor afirmou que a informação mais importante, aliás, uma das informações mais importantes, era que a visita comum não deveria, não deveria ser coincidida com a visita íntima. Sabe por quê? Porque a periodicidade. Deixa eu ir pra cá, tá? Pra cá. Periodicidade. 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 A periodicidade da visita íntima. Mentira. Sal periodicidade da visita íntima é mensal. Visita o uh, visita íntima mensal. Diferente, olha só, diferente da periodicidade da visita comum. Visita comum, preferencialmente, olha o termo, preferencialmente, quarta e ou domingo. Gizúpsio, não deve, não deve, não coincidir, coincidir. Com a visita íntima. Ou seja... Ou seja, visita íntima pode ser terça, pode ser segunda, terça, quinta e sábado. Não pode ser quarta e domingo, porque não deve coincidir. Deu vai entender? Mensal, mensal, devendo, não devendo coincidir... Qual visita comum. Essa informação que você guarde, bata um print aí, escreva, bota a sua teste, qualquer coisa, guarde que vai ser importante para o Bisu Federal. Já escutei pessoas dizendo que existe contradição. Olha só. Existe contradição no que diz respeito ao prazo de suspensão ou restrição da visita comum, visita íntima. Não existe. Artigo 159. A periodicidade, olha só, periodicidade da visita exclusivamente íntima será mensal. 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 Professor, me dá um bizu, como é que pode cair na minha prova? Imagina aí, ó, sua prova. Questão potencial de prova número 56. A periodicidade da visita exclusivamente íntima será semanal. Certo ou errado? Errado. Tá errado. Mensal. Mensal. Volta para cá. Portanto, ó, visita íntima, visita íntima, natureza mista ou híbrida. Isso aqui é doutrina, viu? <laughs> Criando doutrina para o regimento geral. Olha só. Criando doutrina para o regimento geral. Daqui a quatro anos, né? O próximo concurso já a gente tem. Vamos dar a mesma aula aqui e vai ter doutrina aí circulando. O professor Alisson falou, tá, em dois mil e tanto, que era híbrida, por isso... Doutrina. Estamos aqui trabalhando, né? Informações a mais. Re... Híbrida porque ela tem natureza mista, né? Direito e regalia, direito e regalia. Os presos que têm o um bom comportamento, colaboram com a disciplina e se dedicam ao trabalho, têm direito, têm direito a uma visita íntima, visita íntima. Beleza? Falamos, portanto, falamos, portanto, da visita da visita extraordinária, da visita extraordinária. Falamos, portanto, da visita comum e falamos da visita íntima. Explicamos por que, que a visita extraordinária é uma visita extraordinária. Falamos por que, que as visitas comuns e conjugais são ordinárias. Né? Explicamos aí a periodicidade. Tudo, tá? Vou fazer agora um pequeno quadro sinóptico de como ocorre isso aí. Beleza? Só para contextualizar, tá, pessoal? Ó. Qual qual o que foi que já falamos aqui, né? O tema desse evento, desse mega evento é tipos de visita dos presos. Aí eu falei de procedimento, falei de periodicidade, falei das características. Falta ainda eu falar da suspensão ou restrição, vou falar e falta eu falar da suspensão do ingresso do visitante e cancelamento do cadastro de visitante. Cara, suspensão isso aqui é bacana pra caralho mesmo. Muito massa, muito massa. Vamos lá. Quadrozinho sinóptico, tá? Um quadro sinóptico sobre a os tipos de visita. Sobre os tipos de visita. Aqui só tem no curso. Agora eu passo. Professor Aris Barros Online, curso. Agora eu passo. Falar nisso, nós Estamos com presencial, viu? Estamos com presencial. Muito bacana, diferenciado, massa. Vale a pena conferir, viu? Vale a pena conferir. Vamos lá. Primeira coisa, visita. Vamos botar só extraordinária como íntimo, tá? Você sabe que é visita. Você sabe que o tema é visita. Extraordinária. Puta que pariu cada vez mais feio minha letra. Extraordinária. Extraordinária. Visita extraordinária tem dia prefixado? Sim ou não? Responda aí, sim ou não? Tem não. Não tem dia prefixado. Não tem dia prefixado. Portanto, a sua periodicidade não existe. Bota aí, ó. Não tem. dia pré fixado. E aí, qual é o fundamento? Qual é o fundamento? Necessidade e relevância. Ne necessidade necessidade Relevância. Falamos da mãezinha que procura seu filho, tá? Falamos da mãezinha que procura seu filho. Visita comum. Tá? Visita comum. Visita comum. Qual é a periodicidade da visita comum? Mensal, semanal, quinzenal? Tudo bem. Acertou. Quarta, aliás. Não posso esquecer disso. Que vão dizer por aí que eu estou dando informação errada ou omitindo a informação. Preferencialmente, quarta e ou domingo. Quarta e ou domingo. E a visita íntima, meu caro? E a visita íntima ou conjugal? Visita íntima ou conjugal será o quê? Mensal. Vai cair na sua prova semanal. Está errado. Marca errado. Caiu na sua prova semanal. Tá errado. Vai cair, cara. Isso é um. Muito... Prevejo já. Questão potencial de prova número 70. Beleza? Vamos lá extraordinária comum e íntima para facilitar pessoal para facilitar natureza natureza extraordinária excepcional excepcional natureza de exceção em casos especiais visita comum direito E a visita íntima é o quê? Direito ou regalia? É. Misto. Natureza híbrida. Híbrida. Ou mista, né, cara? Mista. Ou natureza mista. Mista porque? Te fala aí. Direito e regalia. Direito e regalia. E a última informação, o quadro é feio pra caralho. Mas a intenção é boa, viu? A intenção é boa. Você, no seu caderno, ajeita esse quadro, que tá horrível. Tá horrível. Vamos lá. Reg... Olha só. Regra geral. Regra. Regra geral. Regra geral. Todas as visitas são autorizadas pelo diretor. Como regra, pessoal, regra geral, quem autoriza visita é o diretor da unidade. Igual, viu? Igual, igual. Quem autoriza é o diretor da unidade. Excepcionalmente, excepcionalmente, em se tratando de visita menor, visita menor, quem vai autorizar é o juiz da execução. E quando, olha só, exceção da exceção, tá cá? Rapidinho. Aqui uma orientação bisu. Regra: Autorizadas as visitas são autorizadas pelo diretor. Regra: Exceção da exceção da exceção. Exceção da exceção da exceção. Quem autoriza? Juiz. Isso em se tratando de quê? Visitante menor. Em se tratando de visitante menor de idade. Menor de idade. Isso aqui, pessoal, vou acrescentar. Cônjuge e companheira. E visita íntima. Visita íntima. Lê lá a parte das visitas que tem bem direitinho isso aqui. Regra geral, quem autoriza o diretor. Regra geral. De forma excepcional, exceção da exceção, o juiz. Em se tratando de cônjuge ou companheiro menor e visita íntima. Isso ainda é quando não alcançado as condições. Se for casado, é... Se foi emancipado civilmente, enfim, tá? Exceção da exceção da exceção. O juiz jamais, pessoal, desculpa, tá? Mas jamais que vai se preocupar em autorizar uma visita. Exceção da exceção da exceção, tá? Em regra, o diretor está mais próximo ali da família, da massa carcerária. Beleza? Portanto, o primeiro quadro sinóptico diz respeito às visitas. Não tem dia prefixado. Extraordinária. Visita comum. Preferencialmente, quarta eu domingo, mensal, íntima, mensal. Íntima, mensal. Aqui eu vou atender a necessidade e relevância. A natureza. Isso aqui é a periodicidade. Periodicidade. Aqui é a natureza. E aqui é a autorização. Um aluno uma vez perguntou, professor, por que é que as suas aulas do online sempre são iniciadas com quadro preenchido? Pra não acontecer essa merda aqui. <laughs> que quadro feio, velho. Eu começo a escrever bonitinho para quando você for, né, assistindo online aí no, no, na sua casa, sua residência, seu conforto do celular, tá bem bonitinho. Porque se eu for escrevendo e falando, sai essa merda aqui. Véio. É isso mesmo. A intenção é boa, viu? A intenção é boa. Extraordinária como íntima. Regra geral, diretor e exceção aí juiz autorizado pelo juiz, beleza? Olha a introdução, tá? Fizemos a mega introdução, falamos da Lep, falamos do Regimento Geral, visita comum, isso para contextualizar o próximo tópico. Próximo tópico é esse aqui, ó: suspensão ou restrição do direito à visita, tá? Que no quadrinho, tá? Próximo tópico, suspensão ou restrição do direito à visita do preso. Vamos ver, vamos ver que vamos ver que existe que existe uma contradição, tá? Uma contradição no regimento geral quanto à suspensão ou restrição. Existe uma contradição. Beleza? O senhor acha que é a parte? Pronto, tá aqui o tópico, massa, professor, show de bola, show de bola. O tema agora é suspensão ou restrição, suspensão ou restrição do direito à visita. Previsão legal, artigo 5010, direitos do preso, olha só. Aqui é organizado, tá, pessoal? Estamos aqui, ó. Direitos do preso. Regalias, artigo 60. Visitas comuns. Visitas comuns, artigo 153 e 145, que trata. E 155, que trata das visitas íntimas. Vamos lá. Pra cá. Primeira observação importante. Na sua prova, para a sua prova, no seu regimento, existe uma contradição. Existe uma contradição no que diz respeito ao motivo, à justificativa, à aplicação da suspensão ou restrição de visitas. Vou fazer um quadro sinóptico. Vou fazer um quadro sinóptico para facilitar. Juro que vou tentar fazer bonitinho. Viu? Vamos lá. Tá bom aqui? Vamos lá. O quadro aqui é de suspensão, contradição da suspensão ou restrição da visita. Contradição. Contradição. Bota para cá. Contradição. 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 Artigo 50. Artigo 50, inciso 10. Vamos ler para você contextualizar. Diz o artigo 50. São direitos comuns aos presos. Olha só: tópico. Direitos, além dos previstos na Constituição, pactos internacionais, legislação penal e processual brasileira, lei de execução penal e demais leis. Ou seja, uhum. o rol de direitos é o que? Exemplificativo. Pra cá, um bisu. Pra você que vai fazer LEP, lei de execução penal. Rol de direitos exemplificativo. Hall de deveres taxativo. Deveres taxativo, direitos exemplificativos. Ah, vamos para cá, pode para cá. Ciso 10. Receber visitas do cônjuge, de companheira ou parentes e amigos em dias determinados. Grava aí. Podendo, grifa, ser suspenso ou restringido. Suspensão ou restrição tal direito por ato motivado do diretor no caso de cometimento de falta grave, para cá. Portanto, estamos aqui, estamos aqui no tópico direitos, no título de direitos, de, direitos. E o título de direitos afirma, afirma que os presos poderão ter seu direito à visita. Contradição, bo, tá aqui, tá? Suspensão ou restrição. Sus. Suspensão ou restrição. O quadro é feio, mas a intenção é boa, já disse. Artigo 50, direitos do preso. Qual é a hipótese, qual é a hipótese, de acordo com o artigo 50, que trata dos direitos do preso, que a visita poderá ser suspensa ou restringida? Na hipótese de... Falta grave. Cometeu falta grave. Cometeu falta grave. O preso terá seu direito à visita suspenso ou restringido. Por ato motivado de quem? Diretor. O diretor vai, o diretor vai suspender ou restringir o direito à visita do preso. Beleza? Professor, o artigo 50 não diz o prazo. E aí, o que, é que eu faço? Fiquei sincronizar. Lembra? Nas minhas videoaulas, quando eu sempre falo... Que na hipótese do cometido de falta grave, o preso, o preso poderá receber como sanção disciplinar a suspensão ou restrição de direitos e o isolamento em local adequado por prazo não superior a 30 dias. Lembra? Pois é. Visita é um direito que poderá ser suspenso ou restringido por ato do diretor por um prazo de não superior reais e até 30 dias. Atenção, até 30 dias. Grifa o até. Grifa o até, até 30 dias. Posso trocar. Vamos lá. Questão de prova, para cá. Questão Potencial de prova, qual o número agora, qual é? 75, pronto. 75. Questão potencial de prova, número 75. O direito à visita do preso, o direito à visita do preso, será suspenso ou restringido por um prazo de 30 dias. Sim. Certo ou errado? Errado. De 30 dias, está errado. E você vai entender por quê? De 30 dias tá o quê? Tá errado. Tá errado. Tá errado. 30 dias tá errado. Até 30 dias você vai entender. Vou preencher o quadrinho e explicar. Tenha calma. Aqui para lousa. Quadrinho. Regalias. O tema agora é regalias. As regalias poderão. Olha só. Regalias regalias. Ser suspensas ou restringidas por cometimento de falta disciplinar de qualquer natureza. Puta que pariu, irmão. Ou por ato motivado da direção. Para cá para mim. Visita íntima. É também uma regalia se ou não? É, tá vendo porque o que eu contextualizei tudo para você entender agora por que que há uma contradição. Visita íntima também é uma regalia. É misto, concorda? é misto. Se você, no né, caso preso, você não é o preso, o preso atingiu, né, preencheu os requisitos de bom comportamento, colaboração com a disciplina e dedicação ao trabalho, ele tem direito à visita íntima. Portanto, cá. visita íntima, visita íntima também. Puta que pariu. Visita íntima também é uma regalia. Artigo 57.1. Um. Deixa eu ir para cá. Artigo 60, caput. Artigo 60, caput. Qual é o tópico? Qual é o tópico? Regalia. Regalia. Regalia, visita íntima. Visita íntima. Visita íntima. Posso incluir aqui também a visita extraordinária. Tá? Mas o foco aqui é a visita íntima porque está expressamente contraditório. Qual é a hipótese de acordo com o artigo 60? Qualquer natureza. Falta de qualquer natureza. Seja ela, seja ela leve, média ou grave. Artigo 50 falou em falta grave. Artigo 50 falou em falta grave. Aqui, qualquer natureza. É, galera, aqui o nível é um pouquinho mais alto mesmo. Aqui é pra deixar você lá na frente, viu? Diferenciar. Diferenciar você, que está assistindo a minha videoaula, com o professor Aires Barros, tá? de outras aulas. Diferenciar você, desculpa, de outros candidatos. Tá? Aqui eu tô, fiz um contexto geral. Olha só. Falei da visita extraordinária. Falei por que, que ela é extraordinária. Falei da visita íntima, da conjugal. Falei por que, que a visita íntima também é uma regalia. E se existia contradição. Né, com a lep ah porque a lep não tudo sincronizado viu aqui a gente sincroniza as informações estuda viu aqui a gente estuda para dar aula e dá aula aqui a gente estuda para dar aula e dá aula qualquer natureza qualquer natureza regalia também por ato motivado do diretor o diretor por ato motivado poderá poderá Suspender ou restringir as regalias. Beleza. Tem mais? Aqui. Próximo tópico. Visita comum. Aí embaixo, ó. O preso que cometer falta de disciplinar de natureza médio grave. Porra, <laughs> oh, professor. Se não fosse você aqui fazendo essa sincronia de informação. Mas vamos lá. O preso que cometer falta disciplinar, natureza média ou grave, poderá ter restringido ou suspenso o seu direito à visita por até. Grifa o até. Grifa o até. Até 30 dias. Olha pra cá. A ausência, a ausência do até, a ausência do até, deixa o item errado, tá? Deixa. O item errado. Só um negocinho assim, rapidinho. Pronto. Para cá. Portanto, cadê? Visitas. Para. Recutou. Aqui. Visitas comuns, artigo 153. artigo 153 que trata das visitas comuns. Ele diz que o preso que o preso poderá ter suspenso ou restringido seu direito à visita na hipótese de falta média ou grave cometeu falta média ou grave, suspende a visita. Qual é o prazo, professor? Qual é o prazo? Até 30 dias. Grifa o até. Grifa o até. Grifa o até até 30 dias. Também por ato do diretor da unidade. Também por ato do diretor da unidade. Para cá. Questão, observação: a ausência do até, a ausência do até, no que diz respeito, no que diz respeito. Aos prazos da suspensão ou restrição da visita deixa o item. O que? Certo ou errado? Errado. Deixa o item errado. A ausência do até deixa o item errado. Posso botar na lousa? Tá errado, não. Não, né? <laughs> tá errado! A ausência do até deixa ele errado! Cara, que massa! <laughs> Tem mais uma, até calma! Olha só! Visitas! De. Tá aqui. Vamos lá. Artigo 155. Visitas conjugais ou visita íntima. A visita. Olha só, pessoal. Olha só, olha só, olha só. Atenção. Sai agora, não. A visita íntima poderá ser suspensa ou restringida, é o tema, pelo prazo de. Leia pra mim. Repita em voz alta. Pelo prazo de. 30 dias. Pelo prazo de. 30 dias, porra professor, eu achando que sabia tudo de visitas, pois é cara, aqui não tem o um até, aqui não tem o um termo até, será que é uma contradição, como eu já ouvi, é ah, uma contradição, não é, não se trata de uma contradição, vou te explicar porque, aguarde aí, viu, falta é bem pouquinho para a gente acabar a aula, tá? Aguarde aí, nós vamos comentar isso. Não se trata de uma contradição, não se trata. Leitura aqui de novo. Visita íntima poderá ser suspensa ou restringida pelo prazo de 30 dias, por falta de disciplina, natureza média ou grave, cometida pelo reeducando, bem como por atos do companheiro que causar problemas de ordem moral ou de risco para a segurança disciplina ou disciplina. Pra cá. O tema aqui é contradição, tá? Além, das, além da hipótese do cometimento de falta média ou grave, o preso, de acordo com o texto da lei, também poderá ter suspensa né, a sua visita íntima quando o companheiro causar problemas de ordem moral para a segurança a disciplina. Mas o que eu estou focando aqui, o foco aqui é a contradição. Quanto à última parte do artigo, não há contradição. Ok, o tema é... Contradição para cá porque vamos lá. O tema é: Contradição, <laughs> Suspensão ou Restrição da Visita. E aqui estamos falando das contradições. O quadro feio, meu puta que pariu! É boa, viu? Atenção é boa. No seu caderno, você ajeita bem bonitinho. Bota uma réguazinha e tal. Pega canetinha, aquela canetinha amarela Bonitinho, fica legal. Artigo 155, Artigo cento Visitas íntimas. Visitas íntimas. Íntimas. Olha só: média ou grave? Média ou grave? Média ou grave? Média ou grave. Média ou grave? Também pelo diretor. Também pelo diretor. Também pelo diretor. E o prazo é dia ou de até? De ou até? De. De 30 dias. Caraca. Até. Até e de. E aí, contradição? Será uma contradição do regimento? É não. É não, e essa informação aqui é da prática. A prática me favorece, felizmente. A prática me dá a credibilidade, me dá o gabarito e o fundamento para eu te passar a informação correta. Não existe contradição. Não existe contradição. Pagar aqui, viu, pessoal? Questão 75. Cai. Questão 75. Questão 75. Vamos lá. Lembra que eu te falei? Guarde as informações que elas serão sincronizadas. Aqui ninguém vem dar aula e sai falando artigo à toa, não. A gente sincroniza as informações. Lembra que eu te falei que a... tem aqui, ó? Tem aqui. Lembra? A periodicidade da visita comum: qual é? Repetir, viu? Periodicidade. O de cidade. Periodicidade da visita. Periodicidade da visita comum. Lembra? Repetir. Preferencialmente, viu? Não vou escrever novamente. É preferencialmente. Quarta e ou domingo. Quarta e ou domingo. Aí ela se inicia. Ela se inicia às oito. Com término às dezesseis. E o encerramento da entrada às quatorze. Olha só, pra cá. Se o diretor. Se o preso, por exemplo. Se o preso, por exemplo está portando um celular. Portar celular, falta grave. Artigo 74, artigo 74, regime geral, falta grave. O diretor poderá suspender por até 30 dias. Até 30 dias. Até 30 dias. Digamos que o diretor, diretor, suspendeu o, a visita do preso por 20 dias. Quando eu falo de até, pessoal, até. Preposiçãozinha aqui. Ela dá ao administrador, de forma geral, uma discricionariedade no quanto da pena. No quanto da retirada. De até 30 dias. Pode ser de 10 dias, de 20 dias, de 29 dias. Ele tem um lapso temporal entre 1 e 30. Até 30 dias. bisu Posso trocar o termo até por no máximo? Sua prova. Vamos lá, para cá. Questão agora qual é? Questão potencial de prova número 120. Certo, professor? Sei lá. Eu não tenho bola de cristal. Eu não tenho bola de cristal. Vamos lá. Questão 120. Questão 120. O direito à visita do preso poderá ser suspenso por, no máximo, no máximo 30 dias. Certo ou errado? Certo. Até e no máximo, mesma coisa. Posso ir além? Outra informaçãozinha, olha só. O direito à visita do preso poderá ser suspenso ou restringido... Por prazo não superior, não superior a 30 dias, nossa, mesma coisa, pessoal, mesma coisa. Caiu na sua prova, no máximo, não superior a até 30 dias, tá certo. Vai marcar certo, tá errado não, tá certo. Vamos lá. Digamos que o preso cometeu, né, estava com o um celular, falta grave, artigo 74 e artigo 50 da LEP, 74, regimento 50 da LEP, 20 dias. Ou seja, ele terá, ele perderá, ele perderá o direito não receber a visita na quarta de uma semana, no um domingo de uma semana, na quarta outra semana, no domingo da outra semana e possivelmente na quarta de novo, 20 dias, né? Três semanas. Perderá, por exemplo, aí seis dias de visita. Prejuízo enorme, meu irmão. Cadê a ressocialização do preso? Lembrando que a visita tem por finalidade fortalecer os laços afetivos. Cara, a lep é linda demais. Como diz o Hermes Castelo Branco, a Lep é o famoso sítio do pica-pau amarelo. Tem ali, existe, mas na prática não é, mesma coisa. Finalidade da visita, fortalecer os laços afetivos. Fortalecer os laços, não vou entrar no mérito se aplicou ou não. A intenção aqui é te aprovar, tá? Fortalecer os laços afetivos. Ou seja, durante três semanas, vamos dar 21 dias, né? Facilitar a nossa contabilidade aqui. Durante três semanas, o preso ficou com seu direito à visita suspenso ou restringido. Três semanas, Beleza? Portanto, até ele atinge, ele atinge de fato a sua finalidade principal, que é punir o preso. Agora, imagina visita íntima. Imagina na visita íntima. Imagina na visita íntima. A visita íntima, pessoal, é o quê? Mensal. Visita íntima é mensal na sua prova, semanal tá o quê? Tudo tá bem. Errado. Tá errado. Ela é mensal. Professor, como é que ocorre? O preso, por exemplo, uma data fictícia, tá? O preso chega lá. Preso não, desculpa. O visitante. O visitante chega lá e fala. Seu diretor, eu quero visitar, ter uma visita íntima conjugal com o meu companheiro que está preso. Eu quero estreitar os laços afetivos. Olha que legal, cara. Estreitar os laços afetivos. Bacana. Vamos lá. Dia 1 de fevereiro. Chegou lá. Realizou a visita íntima. Realizou a visita íntima. Ele só pode marcar uma nova visita a partir do dia 1 de março. Mensal. Ela é mensal. Ele sai, né? o visitante sai da unidade, da visita íntima, e fala: diretor, eu quero remarcar a minha visita para tal dia. Diretor, beleza, vê a disponibilidade e a... remarca. Olha só o bizu. De 30 dias. Suspenso por um prazo de 30 dias. Esse prazo é fixo. É um prazo fixo. Não é de até. Tá cá? Outra questão potencial de prova. Outra questão potencial de prova. Questão potencial de prova. Questão potencial de prova número 14, né? 14. Tem lá, ó, A, B, C, D, pá. E tem A, e tem B, e tem C, e tem D. Lá no D, lá no C diz que a visita do preso, a visita íntima do preso, no caso de cometimento de falta médio grave, no caso de falta médio grave, poderá ser suspenso por um prazo de até 30 dias. Caiu na sua prova, de até 30 dias, tá o quê? Errado. Está errado. Errado, sabe por que tá errado? Quem imagina, olha só: o preso, aliás, ele o preso recebeu a visita dia primeiro. O preso recebeu a visita dia primeiro, no dia 10. No dia 10, ele incorreu em falta média ou grave. Ele incorreu em falta média ou grave. Eu te pergunto: se o diretor. Se o diretor suspender a visita do preso aqui por 10 dias, se fosse o até, obviamente. Se suspendesse a visita por 10 dias, atingiria a outra visita? Lógico que não. Pessoal, tem coisa que não precisa decorar, não. Tem coisa que não precisa decorar. Ah, eu quero um bizu. Entenda a situação. Entenda a situação. De 30 dias, é porque a visita é mensal. A visita é mensal. Visita mensal, se fosse 10 dias, se ele cometer uma falta aqui, suspenso por 10 dias, iria chegar até o dia 20. É isso? Dia 20 de fevereiro? Pronto. Dia 20 de fevereiro. Lá no dia 1 lá no dia 1º, também, também, iria... o preso iria receber a visita. Ou seja a finalidade da sanção não seria alcançada. Caraca, que massa, professor. Pessoal, quem ensinou isso a prática. A prática me dá isso, cara. A prática me favorece esses exemplos, tá? A prática me favorece esses exemplos. A prática ajuda, viu? A prática vai por mim. A prática ajuda. A prática ajuda de 30 dias. De 30 dias. Sabe por quê? Porque se fosse se o diretor, por exemplo, tivesse uma discricionariedade, uma discricionariedade na aplicação do lapso temporal de 10 dias, 15 dias, não atingiria a finalidade de punir o preso. Não atingiria. Por isso, portanto, convenhamos, finalizando, o prazo é de 30 dias, porque é mensal. Porque é mensal. Se fosse, se fosse de até, não atingiria a finalidade. Para finalizar um exemplo. Imagina que o preso cometeu aqui uma infração disciplinar no dia 10, mesmo no dia 10. O diretor, frente à sanção, não teria discricionariedade em aplicar 20, 10, 15, não teria. Era de 30 dias. Portanto, aplicou aqui aplicou a sanção de 30 dias. Ele só vai receber visita a partir do dia 10 de março. Ou seja, prejudicou a finalidade. Aliás, foi alcançada a finalidade da sessão disciplinar. Beleza? Portanto, vamos lá. Tema contradição entre a suspensão e restrição. Concordo. Há uma contradição no que diz respeito às hipóteses. As hipóteses da aplicação. Para facilitar, diretor, todas pelo diretor. De até 30 dias, até 30 dias e de 30 dias. Professor, beleza, você me deu o um problema, eu quero a solução. Quero a solução para minha prova. Para sua prova, meu irmão, você vai levar em consideração o comando da questão. O que que a questão está pedindo de você? Obviamente, aliás, honestamente, eu não acredito que a banca, se for uma banca né, mais refinada, mais né, apurada no conteúdo, ela não vai cobrar uma, uma, uma questão contraditória né, na própria portaria. Mas, mas, se cobrar, se cobrar, você leva o comando da questão. Comando da questão, é o mesmo texto. No que diz respeito, no que diz respeito aos direitos comuns aos presos, Julgue os itens a seguir. Aí tem um item, exemplo, tá pessoal? Item C. Questão potencial de prova número 39. Lembrar. Vamos lá. Questão potencial de prova. São direitos como usar os presos, além dos previstos pela Constituição Federal, para Marque o item errado marque o item errado. É direito do preso, receber visita do cônjuge, comp... vinha o mesmo texto. Vinha o mesmo texto. E no finalzinho, tirar falta grave e colocar qualquer natureza, tá o quê? Tá errado. Se atente ao comando da questão. Vamos lá. Questão potencial de prova número, sei lá, 96, 96. No que diz respeito às regalias, no que diz às regalias, julgue os itens a seguir. Né? Marque o item errado. Ele vai pedir o item errado, sempre vai pedir o item errado. Aí você vai ler, né? As regalias poderão ser suspensas ou restringidas por cometimento de falta exclusivamente Tira aqui, ó. Exclusivamente. Exclusivamente média ou grave. E aí, tá certo ou errado? Tá errado. Tá errado. Outra questão potencial de prova. Questão potencial de prova. Questão potencial de prova. Número 56. Já foi, não, né? Foi, não. 56. O preso que comete. Aí vem a questão, né? No que diz respeito às vidas comuns, marque o item a seguir. Marque o item a seguir. O preso que cometer falta disciplinar gra... somente grave, somente grave, poderá ter restringido. Está errado. Está errado. Tá errado. Tá errado. Para finalizar, no que diz respeito às vidas comuns, diz aí. A visita íntima poderá ser suspensa ou restringida pelo prazo de 30 dias por falta de disciplinar exclusivamente grave. Errado também. É Errado também. Marca o quê? Errado. Tá errado. Concluímos esse megalão, meu irmão. Que é um evento da porra. Olha só. Tiramos aí quase duas horas para falar de um tema contraditório. E eu garanto que você deu para entender melhor como é que funciona o contexto, né? Saímos daquela aula de Coreba, saímos da aula decoreba, Coreba, da aula de leitura e de reprodução do artigo da lousa e fomos além, né? Nós fomos além. Montamos aí dois quadros sinópticos, falamos das diferenças. Botar isso aqui. Ah, psiu. O que foi que vimos nessa aula? O que foi que vimos nessa aula? Aula não, né? Esse evento. Nesse evento. Evento pelo curso, agora eu passo. Evento pelo curso, agora eu passo. O que foi que nós vimos? Introduzimos. Introduzimos com conceitos, né? Conceitos, fizemos uma referência, fizemos uma sincronia da LEP com o regimento geral, fizemos a sincronia da LEP com o regimento geral. Falamos das visitas, todos os tipos de visitas, tanto extraordinárias como ordinárias. Tá inventando nome, né, professor? Lógico, meu irmão. Tem que sair da mesmice. Temos que sair da mesmice. Falamos das visitas extraordinárias, das visitas ordinárias. Falamos, fizemos um quadro sinóptico entre os tipos de visitas comum e íntima. Falamos das contradições. E o melhor, derrubamos a tese, derrubamos a tese, que existe uma contradição no prazo de visita comum, visita íntima. Beleza? Aulão aqui da porra mesmo. Massa! Para finalizar, tá? Finalizar. Temos aí, viu, pessoal? 10 questões, bacana. Vamos lá, vamos lá. Começar, senão não dá tempo, né? 10 questões aí. Questões adaptadas, tá pessoal? Questões adaptadas, professor Elis Barros. Não existe aí banco de dados de questão com relação à parte 1220. As questões que tem no mercado são feitas aí pelos professores, alunos, enfim. Eu fiz as minhas, eu uso as minhas, inclusive tem um livro né, de mil questões de bolso pela editorial Focom, só de regimento geral. Mil questões para você endoidar. Vamos lá. Sobre o direito dos presos de receber visitas dentro das unidades prisionais. Previsto no regimento geral. Grifa as palavras-chave. Regimento geral. Ele quer o item incorreto. Quer o item errado. Quer o item errado. Vamos logo para o item errado. O cadastro... Entendi. O cadastramento no hall de visitas será lavrado no aprazo de até 15 dias. Lembra que eu falei no início dez dias, tá? dez dias. portanto, questão um, gabarito D. Gabarito D. O errado é o item D, tá? As demais aí estão em consonância, estão de acordo, estão de acordo com o que já vimos aqui, tá? Tem aí o item A, das visitas ao preso se classificam, são categorias, enfim, tudo já comentado aqui nesse mega super hiper Power evento de AGP, hein? pelo curso agora eu passo dois sobre o dia olha só atente-se ao comando da questão ele quer saber de você se você conhece o tema visita visita comum e especificamente sobre o dia marca na sua prova na sua prova você vai grifando ele quer saber quais são os dias Sobre o dia destinado às visitas comuns. Comuns. Previsto no regimento geral. Marque o item correto. Ele quer é o item certo. Tá certo ou errado? Que é o item certo. Vamos lá para o item certo. Item certo é o item C. As visitas comuns deverão ocorrer, olha só. Referencialmente às quartas e ou domingos, das 8 às 16 horas, encerrando-se o acesso às 14, em período não superior a 8, não devendo coincidir com o dia destinado às visitas. Professor, está igual, igual, idêntico ao que o senhor falou aqui na aula. Show de bola. Marca o item, portanto, seu item. Só para identificar o erro, eu te falei, né? Vai cair na sua prova, obrigatoriamente, errado, o erro aqui, ó, das quartas e o domingo das 8 às 14, errado, 16, em às 12, errado, às 14, Entendeu? As visitas comuns deverão ocorrer preferencialmente, o finalzinho, ó, podendo coincidir, tá o quê? Tá errado, Tá errado. Marca errado. Tem que ser três sobre o direito dos presos de receber visitas. Ainda tem uma visita dentro das unidades prisionais previsto no regime geral. Marque o item incorreto. Ele quer o item errado. Ele quer o item errado. Tem três, né? O item gabarito entender. As visitas íntimas, ele quer o item errado, tá? Deverão ocorrer preferencialmente, preferencialmente às quartas e os domingos. Qual que vai ocorrer preferencialmente quarta e domingo? Comum, cara. Visita comum. Quarta e ou domingo, visita comum. Pessoal escreve bonitinho? Certo. Visita comum. Visita comum. Portanto, gabarito de todos os demais itens de acordo com o regimento geral. Pessoal, só lembrando, viu? Tudo que comentamos aqui, todos os itens estão nos comentários do evento. 4. Sobre o direito dos presos receber visitas dentro das unidades prisionais, previsto no regimento geral. Marque o item correto. Ele quer o item certo. Vai lembrar, tá certo ou errado? Que é o item certo. Tá feio. Muito feio. Muito feio. Tá o item certo. é bonitinho, né? Gabarito. A. Ah, as visitas deverão ocorrer preferencialmente às quartas e aos domingos. 8 às 16. Correto. Viu? Vamos identificar o erro, né? É verdade a administração autorizar visita extraordinária? Mentira, está errado. O preso recolhido é o pavilhão hospitalar ou enfermaria e o impossibilitado de se locomover ou em tratamento psiquiátrico não poderá receber visita? Errado, poderá sim. a critério exclusivamente da coordenação do sistema penal. Pessoal, temos aí no seu material, eu coloquei aí as hipóteses de suspensão ou redução da visita, no caso de iminente risco a segurança e disciplina, tá? Deu uma lida, deu uma lida, é um tema bacana, viu? Não tem muita contradição, aliás, não tem contradição nenhuma. Eu coloquei o seu material justamente para acrescentar uma informação a mais. Tá no seu material, deu uma lida, dê prioridade aqui aos temas que são contraditórios, né? E esse tema aqui é pacífico, tá? Tema pacífico, tema pacífico. Gabarito da 4, item D. 5. Sobre a possibilidade de suspensão ou redução da visita previsto no regimento geral, marque o item correto. Tá certo ou errado? Tá certo. Ele quer o item certo. A. A critério da COSIP, da coordenação do sistema penal ou direção da unidade, poderá ser suspensa ou reduzida a visita em caso de iminente caso de risco iminente à segurança e disciplina. Correto, tá? Esse é o item correto. Como eu falei, é um tema que está dentro do seu material que será disponibilizado para você, não há contradição. Só para identificar o erro. Item B, somente. Item C, somente. E aqui diz que não poderá e o item A completinho, conforme o seu material. O gabarito item A. Seis. Tendo como base o artigo 153. Pra cá. Vamos agora adentrar as hipóteses como que a banca pode comprar de você. Tá? Se atente ao comando da questão. O que é que a questão está te pedindo? Falei de contradição aqui. Vou aplicar como que a banca pode cobrar de você. Nós vamos dar o problema, apresentar. Desculpa, vamos apresentar o problema e dar a solução. A solução está aqui, ó. Questão 6. Tendo como base o artigo 153 do regimento geral, que trata da restrição ou suspensão do direito à visita do preso. 153. Visita com um. Diz o item A. O preso que cometer falta disciplinar de natureza grave poderá ter restringido ou suspenso o direito à visita por até 30 dias. Deixa aí. Item deixa aí. B. O preso que cometer falta disciplinar de natureza média ou grave opa, poderá ter restringido ou suspenso o direito à visita por até 30 dias. Essa tá linda. Isso aqui. Aliás, marca o um asterisco, né? Vinha ia agora. Isso aqui. Essa B tá mais completa do que a A. C. O preso que cometer falta disciplinar de natureza média ou grave poderá ter restringido ou suspenso o direito à visita por até 60 dias. Tá OK? Tá certo ou errado? Tá errado. Marca errado. Entender? O preso que cometeu falta leve, médio ou grave, opa, cancela, anula. Errado também. Errado. Portanto, gabarito item B. Vou voltar cá. Comando da questão. Se atente ao comando da questão. comando que foi claro. Com base no artigo 153, visitas comuns, marque o item correto. O item que está de acordo com o gabarito, com o artigo do regimento, é o item B. Beleza? 7. Olha só. Correlas. Comando de questão. Com relação à visita íntima. Previsto no artigo 153. 154. Do regimento geral. Marque o item correto. Item C é o correto. A visita íntima constitui um direito. Ótimo. Tem por finalidade fortalecer as relações afetivas e familiares, comentamos. Devendo ser requerida pelo preso interessado ao diretor. OK. A orientação sexual dos internos e dos visitantes deverá ser respeitada, não devendo haver qualquer tipo de discriminação. Correto. Item C, portanto, é o gabarito. Só para identificar qual o erro do item A. Item A diz que será requerida pelo preso ao coordenador da CUSIP. Tá. Errado. B. Visita íntima constitui um direito e tem por finalidade fortalecer as relações afetivas familiares. Devendo ser requerida pelo cônjuge ou companheiro, mentira. Pelo preso. Deverá ser requerida. Pelo preso, tá ok? Errado, tá errado, tá errado. Baixa na lousa de de. O erro aqui, ó. Podendo haver discriminação, também errado, viu. Oito, corre. Olha só o comando de questão. Volta aqui, volta cá, repetindo. Atente-se ao comando da sua questão, sabemos que existe a contradição. Mas se você não quiser ter dor de cabeça com a banca, você marca o que ela quer. Aquela máxima, né? Quer ser feliz ou tem razão? Quer ser feliz. É, né? quer ser feliz. Vai marcar o que a banca quer. Você vai marcar o que a banca quer. Embora ela não tenha razão, você vai ser feliz. Vai marcar, vai acertar a questão e vai ser aprovado. Beleza? Oito. Com relação à suspensão ou restrição da visita íntima, previsto no artigo 155. Marque o item correto. 8A. Visita íntima poderá ser suspensa ou restringida pelo prazo de 30 dias, por falta de disciplinar, natureza média ou grave, cometida pelo reeducando. Comentamos isso. Afirmei também que bem como por as companheiro que causar problema de ordem moral ou de risco para a segurança ou disciplina item portanto gabarito correto P só para identificar o erro a visita íntima poderá ser suspensa ou restringida falta disciplinar de qualquer natureza qualquer natureza está previsto lá no artigo 60 no tema regalia regalia errado se visita íntima poderá ser suspensa ou restringida pelo prazo de 30 dias por falta grave mais completo né a outra aqui o prazo 60 dias viu se atente porque se afirmar que é de até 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 30 dias. Até 30 dias. Tá errado. É de 30 dias. De 30 dias. De 30 dias. Ok? Próxima questão. 9. Nunca no que diz respeito. Nunca diz respeito. A periodicidade. Periodicidade. Periodicidade é o tema da visita íntima. Marque o item correto, correto não certo. Ele quer o item certo ou errado. O item certo. Nove. Vamos logo, vamos logo para o item correto. Item D. A periodicidade da visita exclusivamente íntima será o quê? Mensal. Mensal. E tem A. A periodicidade da visita exclusivamente íntima será semanal. Errado. As visitas íntimas deverão ocorrer preferencialmente. Errado. Isso aqui é comum. A periodicidade será quinzenal. Errado. Portanto, o item D, correto. O item D está o gabarito e todos os demais estão errados. Finalizando, finalizando, questão 10, com relação à suspensão do ingresso do visitante previsto no artigo 152. Deixa eu ir cá, pra reforçar, tá pessoal? Eu coloquei aqui os temas pertinentes à visita, como suspensão, restrição do preso, né? Tem também no artigo 152 suspensão ou restrição do visitante. Você vai ler, tá? Você vai ler, que a intenção aqui é atacar a divergência é apontar a divergência, falar da, da contradição e apontar para ti uma solução, tá? É um tema pacífico, você em casa, no conforto do seu lar, vai dar uma lida mais tranquilo, não tem muito que comentar. Coloquei para você no seu material a título de informação, beleza? Tá no material, tem uma questão sobre isso, você vai ler e vai resolver sem problema nenhum. Aqui vamos atacar o que é de mais complexo, Reforçando, o que é de mais complexo. Questão 10. Com relação à suspensão do ingresso dos visitantes. Marque o item correto. Item B. São hipóteses de suspensão do ingresso dos visitantes quando na visita resulte em qualquer fato danoso da à segurança disciplina que envolva o preso ou visitante. O visitante ou preso. houver aplicação de sanção disciplinar suspendendo o direito à visita. Item A aí, o erro tá no prazo. O erro tá no prazo. Não é 30 dias. Compete a COSIP? Não. Compete a COSIP? Não, direção. Item D, cancelamento? Não, tá errado, viu? Está errado. O prazo tá errado. Está errado. Beleza? Portanto, é isso, viu? Está aí os gabaritos aí. Os gabaritos estão aí. Reforçando. Demos aí um passeio, né? Um passeio geral. LEP. Regimento, visitas extraordinárias, visitas ordinárias. Falamos por que, que é extraordinária, por que, que é extraordinária. Explicamos tudo, tá? Explicamos tudo. Falamos dos prazos, das divergências, da natureza da visita. Fiz um quadro sinóptico com os tipos de visita. Fiz um quadro sobre as divergências. Enfim, um super evento aí, mega recheado, mega recheado, cheio de informação. E repetindo, tá pessoal? Não deixe de ler a sua letra da lei. O então, que vai cair na sua prova é a letra da lei. A intenção aqui é maximizar o teu campo de conhecimento, o teu campo de visão sobre o tema. Sair da mesmice da leitura de lei, escrever em lousa e maximizar. tá? A intenção aqui é outra, é nivelar por cima. Caso venha uma ou duas questões com nível mais, mais, elaborado, né, mais elaborado, mais difícil. Você vai acertar com certeza, beleza? Vamos realizar outros eventos. É, inclusive, vou abrir aí na, nas redes sociais para que você, aluno, possa escolher o um tema, tá? Você, aluno, vai poder escolher o um tema. Inclusive, pode deixar aí nos comentários, pode escolher a partir de agora o tema que você quer. O tema que escolheu, né? Quem escolheu esse tema. Foram vocês, né? Foi você, aluno. Joguei na rede social perguntando qual era o tema, sugeri e todos de acordo, né? Então, faça o seguinte: coloque aí no comentário qual é o tema que você quer que eu aborde. Trabalho do preso, visita, escolta de preso, transferência, competências. Escolha, coloque no comentário aí, mande um e-mail, faça qualquer coisa, sinal de luz, de fogo, enfim. Beleza? Professor Ayres Barros, professor do curso Agora Eu Passo, finalizando aqui o um mega evento. Qualquer dúvida, estamos às ordens, beleza? Tamo junto, senhores. Até a próxima.